tipo essa. Faz o que todo mundo quer, se o satisfaz. Vai, corre logo, o tempo acaba e não se alcança hoje mais. Molhado, da tipo 1. É um excelente exemplo de que vivemos na era do timbre. O timbre é uma das quatro propriedades do som, junto da altura, intensidade e duração. A altura é quão grave ou agudo um som é, intensidade, se é forte ou fraco, e duração é o quanto que ele dura. Mas e o timbre, né? O que é o timbre? O timbre é a cor do som, são os temperos usados para produzi-lo. A nota Dó, por exemplo, na guitarra ou no teclado, tem timbres diferentes, embora seja a mesma nota. A tipo 1 reflete a era da música em que a gente está. A era do timbre. Por isso, ela tem um som timbricamente arrojado, seja nas escolhas dos sons das guitarras, dos teclados, dos baixos ou até dos tambores da bateria. Mesmo tendo essa instrumentação retrô, a tipo 1 busca uma sonoridade contemporânea, se aproximando de projetos como Tame Impala e a banda Bulgarins, por exemplo. E se você gosta de grupos como esses, certamente vai curtir o Malgovina, o álbum de estreia da tipo 1, que acaba de sair. Malgovina são 9 canções sobre construir uma identidade, sobre refletir e mudar, mais ou menos como é feito o trabalho de timbre mesmo. Inspirado pelo rock, samba, jazz e blues, o álbum do quarteto acaba de chegar em todas as plataformas digitais. E você vai perder uma oportunidade dessa? Corre na sua plataforma preferida para escutar o novo álbum da tipo 1, Malgovina, que tem canções incríveis.